Esse aqui é o rio Tapajós. A nossa joia rara que nós temos, né? A pena foi é ibu, imam, paure. Pempenha, ijo tcheu, o tchaipan, ijo tchen mao tchen, ibuia. Eu sou Francisco Firmino, moro há muitos anos aqui na região do Tapajós. Foi onde eu criei meus filhos, né, nasceram e se criaram aqui na região do Tapajós. Pempenha, ijo putchei pi, buia. Soate, ijo putchei pi. O tchadê coab e machan, ijo tcheba. Beu tchadê, um bushi, um tchau tcha. Pempenha, bucha copo, o tchabu isha. Pang tang mau tchadê. E o tchacanho tchadê de bima bungap. Ade, e de bima bung bungap. Uns 15 anos. A gente ouve falar das barragens, né? E começou essa. Do pessoal das barragens aparecer aqui para apresentando esses trabalhos. E, mas a fase concreta mesmo que eles estão já aqui, a gente teve a certeza há uns 5 anos. Pang penma de wani yam ijo pedi o tes. Pang penma de wani ichum. Comunidade de Mangabawa da Jurique. Teve de ver botanha. Teve catentenha em suat de tiawerum. E. Teve tem lá que buma tchikau em poie. Como. A juo e direito e buche o pup yam. Então, em poe, o che dia, e de cabia rádio, 24 e 25, em bu capacitação, manhã é Ministério Público e dia. E isso é uma canhão de um tempo. A juo e buche o che direito, kake, e bararak yam. E a pen que cai buche vivo e bacham, rato bushik, governo, reca pica. Pedir, bush de bachachan yam. Oye, tabu, nhasa de governo, e tajijão etemta, barraje, manham, o cheipi, becação, o cheipi é takurang temta, e deixi de be, e deixi de, oye, tabu temta. Eu digo, eu não quero porque eu é quem sei o valor que tem aqui em Beribim. Eu digo, eu conheço pimental. Até no Tapajós e sei o valor que tem para mim. Se não tem valor para você, meu amigo, que chegou ontem aqui. Dito que o governo é bem em boca de atenta e tem de São Luís para pé. Minha sede é mal, tia de imenhe, eu de um tempo. E de bibi, pão, tem uma tempo. Para poder ver, assim, a bibi tinha mais panam, chipan. Imenachui. Como de que tão checa buca diretamente na e cama como de ati baruruma de repente em minha e bobitim direto na sacaco se bu jebe chat e mima nha ba jebe kake nha ba si o que cao é o ba si ap o chera lai bot que cao che o che jebe e jerdi Bushi. O che chat pop. E jerdi, o jupu awai dip. O che chat pop. Kakenho che chat. Beke e checat pet. Primeiro que eles disseram, o governo vai fazer. Não tem jeito, o governo vai fazer e vocês vão sair das suas terras. Se a gente vai ver que nós vamos perder o que nós temos de mais valioso, que é a nossa terra aqui, o rio Tapajós. Empenho, o chebit, o chebit. O chebit, o chebit, capera do penho. O che o chabet ajujunya ni taibet i pibane matem te beke beke bashi mata shi pi tem te men paye nya sau ne jo chem nyam te hun haya cha nya in i burika weka weka am pe weka at u che je to che weka at ka no ma chat kai ba u che je jo che tenho falado pro meus filhos, tenho falado para alguns amigos, eu disse, eu não sei como é que eu vou ficar, se eu vou ter condição de resistir. Deu uma barragem aqui e o nosso rio acabar. Eu disse que eu estava em uma entrevista com a mãe, a Juna e o Juma, o cabelo, o Chuchum Poye, para poder ir para a casa e ver o Juma, o Ibrahim, o Drucunha, a Boba e o Kaji, a Yat. Será que participam e do che, o e de bate o chumpoye.
E bune nasa abanya bek be bashu chabai advan chabe je achat buri katto ja tam nyam ta e apu yu je je che je chabai va tam swat pe ne em abanya i chem chabai van pinanya i bianya be yu je je buma Pitoa, awa, pitoa, pitoa, awa, pitoa, pitoa.